Filma a nossa cara aqui, ó. Filma a nossa cara. Aí, aqui tá sendo 5-7. Nós perdeu pra polícia, certo? Nós vai entregar as armas. Nós vai entregar as armas pros polícia e nós vai sair numa boa. Eles deu garantia da nossa vida, certo? Sim. Nós não tá de brincadeira. Eles também não tá. Eles tá fortemente amados. E nós também. E nós vai se entregar, nós quer sair numa boa, nós quer sair vivo. Nós pode tirar um bolão, mas nós quer sair vivo, entendeu? E ela tá filmando aqui. E aí, senhor? Vai ser o que nós falou mesmo? Certo. Ela diz, sem nenhuma bala, senhor? Sem nenhuma bala? Nós tá com 2 oitão aqui. Aí, filma aí, filma aí, filma aí. Vai lá, filma lá. Filma lá. Entrar lá pra pegar melhor. Filma lá. Aí, nós vamos entregar os revólver agora, certo? Sem nenhuma bala. As balas tá na nossa mão, filma aqui, ó. Nós vamos se entregar. Nós vamos jogar aqui no chão, senhor. Muita calma aí, senhor. Tá filmando aqui, ó. Tá cheio de viatura aí fora, querendo matar. Oi, senhor. Aí, pera aí, senhor. Dá pra eu confiar vocês? Então tá bom, senhor. Que fã, já abre. Na cabeça. Posso abrir? Espera, fica uma com nós. Pode abrir lá, senhor. Pode abrir. Já era. É, senhor, não tem mais nada, hein, senhor? Mãe, senta, mãe. Não tem mais nada, senhor. Peraí, agora é o seguinte, ó. Senta. Vai sair um por vez, beleza? Minha mãe. Certo, senhor. Minha mãe. Eu não quero que aconteça. Vem, mãe. Dá licença, dona. Dá licença pra mim passar. A minha mãe. Peraí, não, peraí. Ó, eu tô protegendo. Eu prefiro fazer. Deixa as duas senhoras sair. Não, não, mas deixa sair dois, senhor. Peraí, um por vez. Vem. Agora é eu, senhor. Peraí. Agora é eu. Peraí, peraí. Vem cá. Vira de costas aí. Vira de frente. Não, ele tá.